Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso armador, jogador do Detroit Pistons. Finalmente estamos na cidade de Detroit, né? Estamos aqui para fazer a nossa... como posso dizer? Nossa estreia pelo time. Mas antes de tudo, vocês já viram como é que foi a chegada na cidade? Vamos dar uma olhada como é o time do Detroit, né? O time do Detroit é o seguinte: o armador que joga na nossa posição e é o cara que a gente vai ter que tirar aí do time é o Reggie Jackson, né? Um jogador aí muito bom, 81 de over. O nosso ala armador, nosso shooting guard, é o Kentavis Caldwell-Pope. Vou chamar de KCP, acho que é melhor pra gente pronunciar, pra vocês entenderem quem é, né? O nome é muito grande. Nosso small forward é o Tobias Harris, jogador aí, ex-Orlando Magic, 80 de over, também muito bom. O nosso power forward, que aí eu acho que é o ponto fraco do time, é o John Lewis, né? Não sei se é assim que se pronuncia. E o nosso pivô é o melhor jogador do time, André Drummond, jogador de 86 de overall. Aí temos no banco Marcus Morris, Ish Smith, que também é um armador muito interessante, o Beno Udri, não sei se a gente se pronuncia, Boban Marjanovic, ex-jogador do Spurs, Stanley Johnson, é interessante, mas 70 de over só é muito baixo, né? E aí vem nós, Mal Silva, jogador aí 74 de over, com Justice Young, Denver e o resto do time. Bom, aqui tá uma coisa que causa muita polêmica, muita gente perguntou ou reclamou, mas o Mal Silva, o menino Mal, vai começar com overall de 74, eu acho que é um overall ok. Aí teve alguém que comentou: ah, Jota, você saiu no segundo round com esse overall todo. Cara, o moleque já era profissional no Brasil, né, velho? Então é claro que ele tem um overall, né? Olha aí como é que ficou então, mais ou menos aqui as animações do meu jogador, o meu arremesso 82, foi tudo Paul Pierce. Dá uma olhada aí com calma. Primeiro treino com o time, tá todo mundo aqui, o Drummond tá ali, ó, aquela dancinha marota, olha o Drummond, olha o Drummond, se liga no Drummond ali no fundo. Que malemolência foi essa, garoto? Que malemolência. Bom, vai terminando aqui o treino de 5 contra 5, vencemos aqui 16 a 8. Joguei aqui ao lado do Reggie Jackson, do Tobias. Aqueles treinos básicos aqui com o time, né? Só pra conhecer os companheiros. Mais um treino aqui. Tentar mostrar um pouco mais desse aqui pra vocês, ó. É um 3 contra 3, olha, se liga. Kobe! Tipo Kobe. Mais uma vez no ataque. Quem pontua continua no ataque, né? Sempre 3 contra 3, olha o passe. Que maravilha de passe, hein? Abrimos 2-0 aqui no treino. Será que vai ser capote? Vai ser de zero? Calma. Vai, garoto. Olha o passe lá dentro, ó. Se liga na bandeja. Excelente. 3-0 aqui pro nosso time. Jogando ao lado do Tobias e do John Lewis, né? Que eu falei. Não sei se é assim que se pronuncia o nome dele. Me corrijam aí se estiver errado. Olha o passe no Tobias, ó. Olha, rapaz. Vamos pro último decisivo ponto. Será que vai ser de capote? Esse vai ser meu. Calma, protege. Se liga no movimento do garoto. Meu Deus do céu, que monstro. Foi 5-0 em cima aí das defesas aqui. Excelente primeiro treino, né? Bom, vamos lá. Vamos para o que interessa. Estreia do garoto aí no Detroit. Detroit Pistons versus Toronto Raptors no Canadá. Jogo dificílimo, até porque temos dois All-Star, né, no time do Toronto, que jogam na minha posição, que é o Kyle Lowry, né, que é armador do Toronto, e o DeMar DeRozan, que é o shooting guard, né, o ala armador também de Toronto. Então, se eu jogar de armador ou de ala armador, eu estarei enfrentando dois All-Stars. Então, vida nada fácil pro garoto mal aí na sua estreia, mas ele tá pronto, já com novas tatuagens, vocês viram, né? No começo, eu contei um pouco da história de Detroit, da cidade, contei um pouco da história do time. E o garoto foi logo fazer sua tatuagem, né? Você sabe que é muito provável que ele tenha bastante. Vamos dar uma olhada aí no time do Raptors, ó. Kyle Lowry, DeRozan, DeMar Carroll, Serge Ibaka e Jonas Valanciunas. É o time aí do Toronto. A bola vai subir para mais um jogão e vocês já sabem. Estou no banco, ao lado aqui do Justice Young, ao lado ali do Stanley Johnson. Tá aí Drummond, hein? Uniforme que não fui eu que escolhi, foi meio que na sorte aí, né? Mas esse, se eu não me engano, é um uniforme de Natal, né?
Olha, a bola subiu, o Drummond já perdeu o jump. Aí o Stanley Johnson do meu lado aqui, começando os trabalhos no banco, primeiro jogo como profissional do menino mal na NBA. Vamos lá, vamos simular aqui para ver se a gente entra. Lá vem os caras, hein? Lá vem os caras, eu acabei de entrar, ainda nem toquei na bola. Vamos ver, ó. Correndo aqui. Não, Tio K, faz isso não, Tio K. Não faz isso. Mudou. Primeira posse. Chamar a parede aqui, não, calma. Vem, garoto. Vem. Abre, bora. Vamos pra três? Pra três! Boa, rebote. Vamos no contra-ataque rapidinho. Calma, cansa. Passei. Caiu sem enfrentar a defesa. Primeiros dois pontos do garoto. Olha a marcação. Marcação tem que ser severa. Minha marcação não é boa, como vocês já sabem, né? Rebote. Ai, não. Rebote ofensivo, não. Deixa isso, não. Não deixa isso acontecer, não, minha defesa. Vambora. 18 a 14. O time vai perdendo. Behind back. Calma. Vai. Não. Mentira. Ah, isso não foi turnover, não. O cara já tinha... Ah, eu não acredito. Marcação aqui no Joseph. Sai. Cheguei. Calma, proteção. Não. Olha lá, zona morta, gente. Ai. Rebote, fim de papo no primeiro quarto. Joguei aí metade do primeiro quarto. Não foi aquela estreia dos sonhos, né? Mas eu tenho que me acostumar, né? Earlier, we sat down with Prez. You know, it's a humbling feeling to be in the NBA. I mean, there's a lot of pressure to be great, but I got great teammates, I got a great coaching staff, I got a great support system, and all of them are pushing me to achieve my goals. So I know it won't come easy, but if I do know anything, I know I'm up for the challenge. É isso aí, palavras do garoto, jogador do Detroit. E galera, não é porque eu caí no Detroit, né? Não tô falando que eu vou sair agora, mas a história pode dar umas guinadas, né? Então... não se apeguem, fiquem ligados que teremos bastante surpresas aqui nessa trajetória, beleza? Marcação, hein? Olha o Kyle Lowry tentando fugir, cheguei! Olha o Kyle Lowry, olha o arremesso, é muito rápido, velho. Muito rápido o arremesso e caiu ainda por cima, né? Calma. Tô marcando o Kyle Lowry, pode deixar comigo. Sai, não, pick and roll, não. Não, caí no fade. Caí na proteção, 36 a 30, abre 6 de vantagem, 11 pontos pro Kyle Lowry. Vê se a gente consegue pontuar mais, né, cara? Dois pontinhos só, 25% de field goal. Vem no pick and roll, passa lá, corre lá, animal, vai. Crava, garoto, isso aí, sem nojinho, já gostei. Marcação no Kyle Lowry em cima. Olha, tentou escapar, cheguei, calma. Lowry, vai pra onde? Olha o passe, meu Deus. Vem, encosta aqui, vem, Justice, do outro lado. Cabeça de garrafão, Justice. Porra, que demora pra fazer esse movimento. Parede veio, bate na massa, garoto. O cara fez o mais difícil, velho. Cheguei. Opa, pirulito roubado da criança. Vamos, Justice, vem comigo. Ai, tentou o passe, boa. Calma, faz curtinho aqui, vem. Vamos pra três. Kyle Lowry, 5 pontos já pro menino mal. Tenta roubar. Crossover step back. Bem-vindo à NBA. A parede veio aqui. Não. Vai, picado nele. Olha, até que tá bem esse cara, hein. Opa, bloqueado pelo Justice. Se fomos no contra-ataque. Não, calma, segura. Vai. Não, devolve. Isso. Vou dentro, usando o corpo. Foi pra bandeja. Cadê minha falta? Foi no contato. Bom, imagens da cidade de Toronto, né, cara? Não dá nem pra errar, né? 41 a 41. Vamos começar aqui o terceiro quarto.
Jogo de placar baixo, porém, tô tendo uma estreia até que interessante participando do jogo. Sendo bastante participativo também nas jogadas de ataque, não só com a bola na mão, né? Fui pro banco, vamos esperar que eu volte, mas eu acredito que não, né? Porque tava lá no começo do vídeo, não sei se você prestou atenção, que eu jogaria de 10 a 11 minutos. Pois é, não voltei e o time perdeu, né? Não voltei e o time perdeu. 7 pontos, 1 rebote, 3 assistências no Hall of Fame já, hein? Na última dificuldade do jogo, o pau já vai comer logo de começo, né? Olha aí, 98-84, jogo complicado aí na estreia do menino mal, né? Não esperava nada mais fácil que isso. Mas infelizmente aconteceu, né? Bom, galera, é isso então. Vou ficando por aqui já. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com seu like e seu comentário, que é sempre muito importante. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. Fui!